Apita o árbitro, a bola está rolando para você. Passe a bola. Lateral. Você acompanhando o futebol maior junto com a gente. É a Copa São Paulo Sicredi. Na telinha do canal do Futebol Paulista, Kaique. Evoluiu a jogada, é boa a bola. O Luiz Felipe partiu sozinho com tudo por ali, mas teve antecipação. A resposta é do Trindade. A batida, ele escorregou, mas mesmo assim um golaço. Golaço! Golaço! Na articulação da jogada, ali pela a esquerda, e ele fez um caro com o Ailton, camisa número 11, e vai para sua torcida numa grande jogada. Pessoal, que até falou, fala mais dele, daqui a pouco eu vou saber por quê. O nosso... O Trágico ficou Gustavo. Animado que você falou o nome do Augusto. Aí é. O Trágico ficou, eu diria, ouriçado. Augusto, gente boa, gente firme com a gente aqui. O bate-rebate e o gol! Gol! É do Trindade! Ibson Santos, camisa número 8. Uma jogada rápida, mais uma vez pela direita. Olha, reveja o lance. Ganha na força, na raça. Meteu um balaço, ela bate na trave e volta o Ibson. Faz o belo gol. Mas ia meter um 3x, ia fazendo um golaço. Esse ficaria para a história da Copinha, né? Ela caprichosamente bate na trave e volta. E aí o Ibson, no lugar certo, na hora certa, meteu pro fundo do gol. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha, Ibson. Time 20. Então, aí o Retrô foi o campeão pernambucano e o Trindade foi o vice-campeão goiano. Falei pra você que não dava tempo de mais nada. Aponta o centro do gramado, o árbitro Daniel Sottile. E coloca ponto final no jogo.